Oui. Alors, on va vous présenter. Les candidats. Allez, les clients. Les candidats. Non, les candidats au travail de récupération de monde. Enfin, les sociétés un peu en détérioration. Non, on arrête avec les plaisanteries. Voilà, je vous présente des personnes qui vont aujourd'hui être très importantes pour nous. Il y a Victor, hein, père de famille. Père de famille qui habite la communauté. La communauté du Chapéu Manguera, ou alors pour les intimes, il habite au Moro. Moro, c'est les mornes, je crois, en français, dans la traduction. Et je vous présente aussi Jair. Bonjour. Wilson, meu segurança. É o Babilônia. E o Wilson, e o Jair, de la communauté de Babilônia. Não, posso falar então agora? A de comunidade. E não. Também, tudo de Chapéu Mangueira. Chapéu Mangueira. Já, não, é Wilson. Wilson, Thiago. E Thiago. Voilà. É meu segurança. C'est garde des corps. Voilà, donc je vous présente ces personnes et eux maintenant vont nous présenter notre programme pour cette matinée. Vous avez déjà découvert une partie, ce n'était pas une balade de moto simplement, la moto c'était très pratique pour certains. Et puis d'autres n'ont pas voulu. Il va nous expliquer la suite. Por muito tempo a gente foi, né, o poder público abandonou a gente, né, a comunidade durante 50 anos. Pendant très longtemps, les pouvoirs publics les ont abandonnés. Pendant 50 ans, ils ne comptaient avec l'aide de personne ici. E desde então eles entraram na comunidade com segurança, mudando toda a visão nossa, né, que a gente convivia muito tempo com tráfico de drogas, a gente tinha só essa visão, nascido e criado com isso. E depois, ils sont venus, quand ils disent ils sont venus, c'est-à-dire les pouvoirs publics est venu, il est rentré. Ils ont ouvert les yeux à une réalité qu'ils ne se rendaient pas compte parce que pendant très longtemps, ils vivaient avec les trafics des drogues, mais ils ne se rendaient pas compte de ce que c'était cette situation. Et donc depuis, ils ont été libérés et pas simplement, mais ils se sont rendus compte que c'était vraiment un grand bénéfice pour eux. Donc, com a pacificação, né, já estamos há 3 anos pacificados, está dando uma nova visão para a gente. E primeiro veio a pacificação, depois veio os projetos sociais. E avec la pacification, ce qu'ils appellent pacification, c'est donc l'arrivée de la police, une autre police qui est venue, qui a arrêté, qui a expulsé, qui a libéré les communautés de trafic de la mafia, de la drogue. Donc ils sont arrivés, ils ont instauré la paix ici et le pouvoir public, c'est-à-dire l'administration publique, est venu avec énormément d'améliorations pour la qualité de vie dans la communauté. E com isso foi entrando, né, os serviços, que é light, esgoto, Les services sont arrivés. Light, c'est la compagnie d'électricité, les réseaux d'égout. A maioria, TV a cabo. Internet, né? A tele, cable, la net, internet. Eles alegavam que era área de risco, não poderiam prestar esse serviço devido ser uma comunidade dominada pelo. Parce qu'avant, ces compagnies ne pouvaient pas rentrer ici parce que c'était dominé par un autre pouvoir qui ne permettait pas que ces sociétés rentrent ici. Il y avait une domination et donc ils ne pouvaient pas. Là maintenant, tous ces services sont là à portée de la communauté. Eles estão presenciando um momento histórico, né, de mudança. Tanto na área habitacional quanto na parte social. C'est un moment historique de changement, que soit dans les côtés social et habitation aussi. Estão construindo prédios para tirar o pessoal da área de risco, né, que se encontra ao redor da comunidade. Un des projets, c'est la construction, vous avez vu des chantiers, plusieurs chantiers, entre autres, il y a un chantier là sur la paroi. Ils vont construire un bâtiment pour installer des familles qui habitent dans des zones de risque. Zone de risque, c'est, vous voyez, cet espace ici. Quand il pleut ici, il pleut, hein, et c'est pas difficile que tout s'effondre, c'est-à-dire des énormes éboulements et tout descend.
Et il y a des zones beaucoup plus risquées que d'autres. Donc ceux qui sont constatés dans des zones de risque vont être retirés et vont être installés dans des bâtiments, des appartements qui sont en construction ici. Acreditamos que vai continuar essa melhoria, né? Vai. A gente tem que acreditar que daqui para frente as coisas vão melhorar, porque se tratando de política, governo, a gente tem que estar sempre com o pé atrás, entendeu? Bom, ils sont très confiants en ce moment, ils croient que ça va continuer, que ça va encore s'améliorer, mais quand il s'agit des politiques, c'est toujours avec un pied en arrière, c'est son expression, c'est-à-dire ils sont toujours aussi réticents parce qu'ils changent un gouvernement aujourd'hui, le suivant, on ne sait pas ce qu'il va faire. Beleza, vamos continuar. Qualquer pergunta. Avant de continuer, on va vous dire exactement ce qu'on va faire pour que vous sachiez qu'est-ce qu'on va faire, etc. Là, maintenant, on est devant un bâtiment. Il va nous faire visiter. On ne peut pas tous rentrer. A gente não pode entrar todo mundo. Vamos dividir. Donc, on va. 30, né? On va diviser pour visiter ce bâtiment qui va expliquer ce qui signifie. En sortant, on va à peu près diviser les groupes 30, 25, 25, comme ça. Pour monter, on va traverser une partie de cette communauté. C'est pas facile comme monter, vous voyez cette démarche toujours, jusqu'à un moment, et après on va arriver à un endroit, il n'y aura plus de maisons, et il y aura un parc. Et dans ce parc, c'était une zone militaire, c'est toujours une zone militaire, mais qui a été abandonnée par les militaires, parce que l'armée ne pouvait pas s'affronter à des bandits. Donc l'armée a tout simplement abandonné le lieu et c'était les trafiquants qui occupaient comme cachette et cachette d'armes ces parcs qui est là-haut. Une fois qu'il n'y a plus les bandits, la communauté a demandé l'autorisation de l'armée de prendre en charge. S'il vous plaît, je vous demande juste, je sais que c'est difficile de rester au soleil, mais c'est important de savoir ce qu'on va faire parce qu'après on ne peut pas tout le temps dire voilà on va encore faire ceci et donc c'est bien. Après vous voyez si... Donc le parc qui est là-haut, la communauté, ils se sont organisés en coopérative. Là, c'est le président de cette coopérative et ils veulent reboiser ce parc qui a été complètement détruit. Donc la végétation native qui n'existe plus, ils sont en train de replanter. Et c'est une initiative des gens, de ces personnes qui sont là devant vous hein, et avec la communauté. Donc ils ont l'aide des agronomes qui les conseille qu'est-ce qu'il faut planter, comment il faut planter, et ils le font, ils travaillent toute la semaine, tous les jours de la semaine, ils travaillent, et là, votre visite, elle a évidemment pour vous, c'est découvrir un espace de la ville qui est tout près de chez vous, là, où vous logez, vous n'imaginez pas qu'il y a cette population qui vit là, vous imaginez que tout le monde vit dans des très beaux appartements sur Copacabana, non, tout le monde ne vit pas là, mais ceux qui vivent ici, ils vivent quelque part correctement, mais ils se battent pour vivre correctement. Et vous allez voir comment les gens vivent. Et en plus, les gens veulent que la végétation reste, que l'environnement soit protégé. Ce n'est pas de leur volonté, même s'il n'y a pas grande conscience quand on jette la poubelle, etc. Mais dès qu'on travaille, ils ont la conscience et là, ils font le travail. Et là, on va visiter ça, on va découvrir ça, mais pas simplement en tant que touriste qui vient juste prendre la photo, voilà, j'y étais, ah, est-ce qu'on va voir le gars là, etc. Non, c'est pas tous ces buts-là. C'est rencontrer une communauté, des gens, vraiment être le plus proche possible des gens de cette ville et qui construisent vraiment le monde. Et là, on va donner un petit coup de main. Hein? On va planter. On a dit de planter deux arbres parce que le groupe est tellement grand qu'on risque de ne pas voir qu'on a planté une. Donc on va planter deux arbres. On ne peut pas planter n'importe quoi. C'est pour ça que Jair va nous dire ce qu'on va planter parce que c'est en fonction de ce qu'on peut planter pour vraiment reboiser. Et on va faire ce geste tout en haut. C'est une longue marche, je vous avertis dès le départ. Au passage, il y a des petits bars. Hein, qui vendent de l'eau, n'hésitez pas à acheter parce que vous allez en avoir besoin. Il fait un très beau temps, mais le beau temps, c'est aussi beaucoup de soleil. Donc voilà ce qu'on va faire. On arrive tout en haut, on plante l'arbre, on redescend par les sentiers. C'est très beau les sentiers. Ensuite, on va retraverser la communauté et on va s'installer dans la maison de quelqu'un. Hein, une grande dalle. Hein? Et on va déjeuner dans la communauté. C'est la communauté qui va nous préparer un déjeuner. Donc ce n'est pas Marius, j'ai averti déjà, mais c'est quelque chose de très typique que les gens mangent tous les jours et qui est très bon. Donc on va manger dans la communauté. Ils vont nous montrer aussi des choses extraordinaires qui peuvent être faites ici et que jamais on ne pourrait imaginer.
Ils vont nous montrer pendant ce déjeuner. Et après, vers 14h, on redescendra pour reprendre notre bus et continuer les programmes de la journée que je vous dirai donc après le déjeuner. Bravo. Aqui no projeto que a Persília tem 15 anos, 16 anos, cerca de 16 anos, 165 crianças que acho que estudam de manhã, fazem reforço escolar à tarde, aqui estudam à tarde, fazem reforço escolar de manhã. Aula de inglês, francês, espanhol. Olha, vous choisissez Sylvain le matin ou l'après-midi. Il n'y a pas une école, des écoles suffisantes pour prendre les enfants toute la journée, les encadrer. Donc on les met le matin. Mais les parents, ils vont travailler. Et l'enfant vient de l'école, il reste là dans les quartiers. Et c'est là qu'ils sont pris, écoute, vous allez me faire ces services et tu te donnes une chaussure Nike. Et voilà. Donc l'école récupère ses enfants quand ils viennent de l'école, que ce soit le matin ou l'après-midi, les garde là, fait un renfort scolaire, donne une formation pour essayer et aider les familles à donner à ses enfants un autre idéal que celui d'avoir beaucoup d'argent avec la drogue. Donc un projet qui est depuis 15 ans, et qui s'occupe des enfants. On ne peut pas tous rentrer, donc on va suivre Victor et par tour des rôles, vous rentrez et vous sortez et on commencera donc la marche. L'association des habitants de la communauté des Papillons. C'est-à-dire l'association des habitants du quartier, c'est tous les quartiers de Rio, donc il y a les sous-préfectures, etc., dans les grands quartiers, et en plus, les habitants peuvent créer une association qui est souvent opposant à la sous-mairie, je ne sais pas comment vous appelez ça, dans les quartiers. Ici, il n'y a pas une mairie. Fala aí, gente, vamos fundo. Na batida. Thiago, na próxima pega a caixa de água ali. Aí. Pega uma caixa de 6 ali pro outro grupo. Aqui. Não. C'est-à-dire, tout le monde vient aider. Aujourd'hui, on va travailler sur la maison de José. Donc, tout le monde vient aider faire la maison de José. Oui, c'est ton anniversaire. C'est ton anniversaire, justement, José. Happy birthday to you. Eu falei, José, tem um rapaz que chama José no grupo que está fazendo aniversário hoje. É assim desse tipo. Então, eu vou. Luiz, um bico. Parabéns. Ela é vida. Ela é vida. Oui, quelqu'un me demandou comment sont les gens qui habitent en haut. Bah, ils sont comme nous. Passez un parabéns, ton frère. Parabéns. Thank you.
Sai a moita aí. Vai no placa não. Me dépassez pas ça parce que sinon vous descendez. Alors où il est Luc? Luc! Cadê outro buraco jogar? Viens poser un tour! Aqui a outra? Uma vai ser o Luc, que é aniversário dele também, a outra vai ser o José. On vient dans 20 ans. Ouais. On vient dans 20 ans voir. Dans 20 ans, il vient d'en voir. Nome da, da, da. Alors, ça c'est. Depois a gente bota a placa. Alors, vous pouvez revenir, comme il dit, dans 20 ans, même avant, il va avoir une plaque avec le nom Luc. Alors, l'arbre qu'il va planter, parce que comme il vous a dit. Comme il vous a dit. On ne peut pas planter n'importe quoi, n'importe où. Vous voyez ce soleil-là, c'est très bien pour nous, pour ceux qui veulent aller à la plage, mais c'est très mauvais pour cette végétation, surtout celle-là, hein, parce qu'il n'y a pas la canopée, elle n'est pas encore. Il va falloir encore beaucoup d'années pour avoir cette couverture qui protège la végétation intermédiaire de ces rayons solaires. Donc là, quand il y a un soleil très intense comme maintenant, donc ça tue pas mal, donc il faut encore replanter. Et comme il y a le soleil exposé, ici on va planter la goyave parce qu'on ne peut planter que des arbres fruitiers quand elles seront trop exposées au soleil. Et quand on n'a pas l'autre végétation qui manque là, donc c'est ça qu'il faut planter. Donc on va planter la goyave et puis l'autre c'est la... Un prunier, je crois que c'est un prunier, mais je vais chercher ça. Buraco tá aí, tu vai cavar com a mão mesmo? Sûr que c'est un prunier? Qui pourront résister. Então manda ele botar a mão na massa, mostra pra ele. Prune. Pêche, c'est quoi la pêche? Non, c'est prune. La prune, c'est petit. Oui, voilà, mais violet. Puissance, la marche. Ici, elle n'est pas violette, elle est jaune, mais petite comme ça, mais ça a la même merci, texture. Merci, ça fait prune. Magrin, chega pra cá, Magrin. Não tem que tirar o plástico embaixo? Aí, ó, tá ótimo. Atividade ecológica, né? É. Bem legal. Essa iniciativa de trazer as duas mudas, assim, foi de quem? Assim, foi deles mesmo? Não, foi nossa, a gente deu essa opção de que, como o grupo é grande e tem espaço para plantar, que ele faça alguma coisa também pelo nosso Rio de Janeiro, né? Sistema. Entendeu? Porque então a gente deu essa ideia, o que a gente pode fazer ecologicamente? Pelo menos uma ou duas mudas a gente plantar. Lava a mão. Foi água. Bora, bora, ganhar a trilha aqui, ó. Vai continuar a balada na porta? Tá lá na porta. O grupo aqui é novo.
Sem gás. Dá pra sair aqui? Aí, daí, pô. Urubu não é galinha, urubu não é frango, urubu é carne dura. Não come não. Urubu não é galinha. Je suis meilleur pour lui. Ah, c'est chier. C'est passé juste au moment au-dessus de moi. J'avais l'appareil fermé. Mais ils auraient de quoi bouffer. Hein. C'est pour ça qu'ils sont autour de toi. Non, les grands derrière, les petits devant. C'est de la dispute. Allez, serrez-vous. Ça va. Aí galera, entra aí. Attention, Ah non, ça va.
Vamos? Bom dia. Bom dia. A senhora está dando uma limpezinha, é, né? É, a tema. Por quê? Como é o nome da senhora? Angelita. Ah, Angelita, tudo bem. Tem que limpar, mesmo assim, morando aqui, tem que cuidar da... Ah, é, tão feito do sujo, né? É. Cai, então, limpar, cai, então, limpar. E os turistas, o que a senhora acha vindo aqui? Ah, muito bom, né? Conhecer a sua comunidade? É. A senhora está há quantos anos aqui? Estou com 12 anos. 12 anos? É. Não quer se mudar? Ah, quero não. Não tem muito mosquito? Até que não tem nem muito. Apesar de morar aqui em Costa do Mar, mas não tem muito não. Parece, mas é pouco. É difícil arrumar um lugar para morar aqui? É muito difícil. É mesmo? E agora, principalmente, com essa obra aí, até os aluguéis aumentaram. É mesmo? É muito difícil. Tá caro, então, a vida? Caro. É, né? Antigamente era mais barato, né? Era mais barato. Depois que entrou essa obra aí... A senhora acha que, por exemplo, na época que não tinha o PP, como é que a senhora achava? Era mais tranquilo? Não. Mais pesado? Era mais pesado. Ah, que teve tempo de ser muito pesado, que essa igreja aqui era uma outra menor, tinha uma calçada que ficava cheia dos caras, né? Tudo armado. Arma. Ficava aí mesmo à vontade, sabe? Fazia uma bagunça. Aí né? Encostava, pedia água, pedia fósforo pra mim. A gente ajudava, né? Ele não mexeu com ninguém, assim no caso. O problema era a guerra também deles, né? Mas eles tinham aquela maior... Aí quando entrou aí um confronto aí, que só Jesus mesmo. Aí passou bem um mês aí, inclusive onde os policiais vieram. Era até aqui do Florestal, Aí o meu filho tinha que trabalhar. E era aqui embaixo, nesse quartinho aqui. Eles invadiram com tudo, a mulher dele estava só de calcinha. Ah, deixou aqui vestir nada, os policiais, né? Com cachorro e tudo, acho que procurando droga. E graças a Deus, né? Porque, graças a Deus a gente é evangélico, a gente conhece a verdade. Mas entraram mesmo. Aí nesse tempo foi uma bagunça terrível. E teve uma vez que eles invadiram aí, uma outra. É um outro. Invadiu, que foi muita coisa, muito tiroteio, muito. E agora acabou, né? Agora, graças a Deus, ainda tranquilo. Não tem mais confusão? É, não. Agora até os turistas vêm aqui? Vêm, muito. É, apesar disso aqui nunca foi muito pesado. Tinha tempo que tem morro por aí, que só agrava. É mais brabo, né? E como, pra você entrar...
se vê uma pessoa diferente, tem que entrar cuidado com o outro, tem que saber quem é, quem não é. É. Como é que são os moradores daqui? Como é que a senhora define os moradores? São gente boa? São pai de família? É. Todo mundo não trabalha? Não tenho o que dizer, não. À noite faz o quê, por exemplo? Aqui não tem muito o que se fazer, né? Dormir, né? Dorme cedo? É, quem trabalha, pelo menos o meu filho aqui tem um que trabalha, tem vez que trabalha pela manhã, tem vez que trabalha pela noite, chega uma hora em casa, 2 horas, 1 hora, trabalha na UCA, chega aqui. Vai descansar, aí, né? Vai descansar. Inclusive hoje ele vai trabalhar tarde. A mulher dele teve neném, aí ele passou 5 dias em casa. Hoje está terminando, aí ele já vai começar hoje. Que coisa mas, boa, né? Mas é tranquilo, graças a Deus, eu gosto muito aqui. Aí eles vieram, a prefeitura acho que é para tirar, mas eu acho que não vai sair, não. É isso aí, vamos torcer para que não saia. Eu peço a Deus todo dia para não sair, porque aqui é muito, eu gosto de lugar calmo. Tá ótimo. Obrigada, viu? Muito bom mesmo, não tenho o que dizer, não. Eu estou há 12 anos aqui, graças a Deus. A gente é do Maranhão, esteve em Belém 6 anos, viemos para cá. Está todo mundo trabalhando. É, isso é que é importante, né? Todo mundo trabalhando, graças a Deus. Que lá não tem quase recurso, não tem quase meio, né? Eu com muitos filhos, né? 6 homens e 4 mulheres. Bom dia, mãe. Eu acho que ela tinha grande, não? Tem não, não sei se lá na igreja tem. Se tiver, não sei se tem. Tem não. Tinha, mas quebrou. Mas então é isso, muito bom. Tá. Então vou agradecer a senhora aí, a gente está ouvindo aí, documentar um pouco a história aqui dos moradores, para que as outras pessoas conheçam um pouco da realidade. É muito bom, eu não tenho o que dizer daqui, não tenho mesmo, gosto mesmo, a gente desce, a gente sobe, não tem problema nenhum, inclusive eu moro aqui há 12 anos, eu não tenho o que dizer dos moradores, eu creio que eles não têm o que dizer de mim também, dos meus filhos também, quando eles... muitas vezes falam, ah, fulano é teu filho? É. Ah, mas como eu gosto de fulano, do fulano, fulano. E graças a Deus, meus filhos nunca deram trabalho na comunidade. Tá bom. E eu agradeço a Deus mesmo. Tá muito bom. Mesmo. Muito obrigado, tá? Nada. Lá. Ali naquela bicicleta, ele tem um caminho que vai até você se cansar. Como é o nome do senhor? Guanair. Guanair, eu já... Morei aqui muitos anos em Copacabana, em Leme, mas não aqui. Eu já tenho feito uns trabalhos aqui. E, mas para documentar o que é o caminho turístico, hoje tem 60 turistas subindo, até eu me perdi, né, aqui no Leme. Como é que o senhor vê aí hoje aqui? No... Hoje está bem. Está bem? Cada vez mais vai melhorar mais ainda. É, né? Como é que eu... Poxa, vamos tirar daqui. Pô, isso é que é ruim, né? Porque... Isso é que é ruim. Agora, essa vista que tem aqui... É um crime, né? E o que que eles alegam? Isso é área ambiental. É, mas o senhor está há quantos anos aqui? É negócio de... Acha que a gente está em área de risco. Pois é. A área de risco é lá, né? Do outro lado, né? Limite aí, ó. Tá vendo? Uhum. Esse ferro aí. Desse ferro pra baixo, ninguém sai. Desse ferro pra cima, sai todo mundo. É, isso aqui não tá legal, né? O senhor tá, pô, do lado, né? Então, quem tá do lado, entendeu? O negócio é resistir mais um pouquinho, né? Só aqui nesse lugarzinho, eu já tô aqui há 60 e... 65, né? Mais ou menos 65 anos. É. É um tempinho, né? 65 anos. Tô com 74. Poxa, é um bom tempo. E, se Deus quiser, o senhor passar o resto das suas vidas, né, aqui, né? Nesse lugar maravilhoso, né? Mas não quer deixar? Não, tá deixando. Sim, o senhor tá aí. É, e a família toda crescida, né? Toda, graças a Deus. Tá filho, bom. Neto, bisneto. Família toda já criada, né? Isso aqui é um sucesso, né? Vocês estão fazendo um documentário? Mais ou menos. A gente está documentando alguns fatos aqui. Peguei a associação, algumas coisas aqui. Aí a gente vai fazer um pequeno... Eu sou mais velho aqui do que a associação. É mesmo?
Foi eleita agora, né? A associação foi fundada em 61, mais ou menos. É mesmo? E o senhor já foi também da diretoria, da associação? Não, nunca quis me envolver com... É meio chato, né? Uma que eu sou mineiro. Você viu como é que é? Mineiro é meio desconfiado. A gente de interior... Mas tá bom, né? Veio aqui, criou a família, os netos, tá aí, tudo aí, todo mundo. Só aqui, ó. Poderia, né? Como eu nunca gostei de nada dos outros, poderia ter arrumado, pelos anos que eu tô aqui, arrumado um lugar lá embaixo para fazer uma casa. Como muitas pessoas fizeram. Que a maioria do... Não, todos vocês que estão aí, tudo é mais novo do que eu aqui no morro. Só tem uma senhora ali que é mais velha do que eu, Dona Etila. Dona Etila? Ela também está com 90 e poucos anos. Poxa, que Deus dê muita energia e luz a ela, né? Tá bom, mestre, vamos descendo aí, quero agradecer ao senhor. E vou torcer para que o senhor se mantenha aí. Essa é a nossa mulher, posição. A mulher não quer, não. A mulher quer descer. Eu não, tá. Esse é o pulo do gato, né? É o seguinte. Eles vão me dar 2 quartos, sala, cozinha e banheiro. Aqui é 3 quartos, sala, cozinha, banheiro e quintal. Então eles vão ter que te indenizar. Tudo pra gente. Isso é pouco. Tem que conversar com o advogado. Para ter um padrão de valor do seu imóvel. Valeu? Ah, o troço do governo. É, o governo oferece. A gente, quem cala, consente. Mas o senhor pode chegar. Eu recebo mais isso. Ele vai dar. Estão fazendo um prédio ali embaixo somente para isso. É. O pessoal que vai sair daqui. Os pessoal ali em cima mora. A maior parte já está ganhando. Bolsa Família, não, é Seguro Moradia. É. E eu não quis. O senhor fez muito bem, 300 reais pra morar onde? Debaixo da ponte? É. Valeu, mestre, bom dia pro senhor. Senhora. É Zilda Fruzeira. Mas a senhora, aqui não tem mais passarinhos, a senhora fica mais à vontade aqui. Não, eu quero sair. A senhora quer ir para um apartamento? É, claro, com certeza. Tá bom, né? Gosto não se discute, né? E aí?
Chegamos ao fim da caminhada ou tá só na metade? Isso, não. A caminhada terminou. Agora é a hora do almoço, né? O pessoal vai almoçar, depois eles vão ter uma apresentação de samba aí. Rapaziada do morro, do Boca Seca. É. Rapaziada afiada. Tem a nossa mulata Michelle aí sambando. Dando uma moral pra eles, mostrando como é que é o nosso carnaval. Mas a galera chega junto ainda ou já o esqueleto não aguenta mais aí a galera aí? Não, a galera ainda tá aqui preparada pra isso. A galera tá, pô. A galera aqui tá pronta pra hoje. Hoje à tarde a gente ainda tem mais um grupo. É. É, mas esse é só o passeio. Eles não vão querer almoçar, não vão querer nada. Só vão querer conhecer a comunidade. Então a gente já tá guardando energia pro próximo. Tá certo. Entendeu? Tá certo. Agora então, eles vão provar aí da nossa caipirinha. Nossa caipirinha, nosso samba, nossa feijoada. Hoje acho que é moqueca de peixe, mas a tradição é feijoada. Legal. Mas é hoje pé de peixe, quem mora no mar é sereia, né? A gente tá tudo lá. É uma boa, pelo fato de tá bastante quente, né? Comer uma comidinha mais levezinha, mais tranquila por causa do calor. Agora, Vitor, cada vez mais está sendo mais frequente assim, a vinda dos turistas aqui visitar a comunidade aqui de Babilônia, Chapéu Mangueira, essa trilha ecológica. Ela tem umas curvas assim, que se confundem mais. Volta, o pessoal está feliz, viu? Galera aplaudindo. Cara, é sempre uma história, né, mano? E aí, galera? Como é teu nome? Meu, Augusto. E aí, Augusto? Toca o que aqui no grupo? Com macho. Hã? É, com macho. Eu sei, mas qual é o instrumento que você caixa. Usa? E tá estudando? Tô. Qual colégio? Aqui do canto. Hã? Aqui do canto, é o nome mesmo do canto? É o... Como é o teu colégio? Alencastro Guimarães. Hã? Alencastro Guimarães. Tá em qual série? Sétima série. E aí, o que você tá achando aí de fazer um trabalho? Isso aqui é um trabalho pra você ou uma brincadeira? Trabalho, praticamente. Vai. É bom a presença deles aqui também, que ajuda o macho, que é sem fim lucrativo, entendeu? A gente sempre dando uma força de troca, pelo que eles ajudam, a gente é a praça do mundo. É importante a presença. Nosso trabalho que eu faço, com os meus enfants, é tudo dans le cadre de bénévolat. C'est lui qui a créé ça. Et il maintient ce travail, par exemple, là vous êtes venus, hein, et tout ce que vous consommez ici, ils vont repasser une partie, et donc ils se présentent, ils font voler ce travail, et maintenant ça permet de continuer ce projet.
aí não me canta mais. Visão de aquarela. E não há vencer de orixá. Thank you.
Eu corri, bola de cristal, jogo de bom, fica tomando.